E hoje é um dia especial lá, gente, porque a Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte aprovou, no último dia 23 de maio, por unanimidade, um projeto de lei que cria o Dia do Brega, lá no estado do Rio Grande do Norte. Eu tenho, inclusive, imagem para mostrar para você do momento em que a Assembleia... Olha só os artistas aí, ó. Vários artistas bregueiros lá do Rio Grande do Norte foram para a Assembleia do Rio Grande do Norte para acompanhar a aprovação desse projeto. Ele foi para a sanção da governadora Fátima Bezerra e virou lei, portanto. E o dia do brega ficou oficializado como sendo o dia 1º de junho no calendário oficial potiguar. O projeto é de autoria do deputado Ubaldo Fernandes e busca valorizar a cultura e fomentar o gênero musical de grande influência no Brasil, mostrando a relevância dele no Rio Grande do Norte. A data foi escolhida por ser o dia do nascimento do cantor Carlos Alexandre, um dos principais expoentes potiguares no estilo, que fez sucesso na década de 80. Ele morreu em 1989, gente, no dia 31, aliás, aos 31 anos de idade. Cantores potiguares do gênero musical e de outros ritmos, como Zé Orlando, Fernando Luiz, Nara Costa, Irã Barreto, acompanharam essa sessão plenária da plateia e comemoraram a instituição desta lei. O cantor Zé Orlando, inclusive, contou que os artistas pensam em fazer um evento para comemorar essa data nesse dia 1º de junho. Ele disse, veio na hora certa, porque nós estávamos precisando de mais incentivo. E através dessa lei aprovada nesse exato momento, pegou a gente até de surpresa. Nós não tínhamos nada preparado para o dia 1º, mas nós vamos preparar com certeza, fecha aspas, o que diz o cantor José Orlando, parceiraço aqui também do Sistema Áudio de Comunicação, e que festejou essa importante data. Então, a todos os bregueiros, a todos os amantes do mundo brega, como diria o Roberto Lobo, quem nunca foi brega, que atira o primeiro pinguim, não é? A todos os bregueiros do Rio Grande do Norte, aos meus queridos telespectadores que nos acompanham naquela terra maravilhosa. Eu tenho um um telespectador que acompanha a gente na comunidade de Hererê. Aliás, desculpe, na comunidade de Encanto, que fica na divisa, né? Entre os municípios de Hererê e o município de... Eu não sei qual é o município lá do Rio Grande do Norte que faz a divisa lá, mas... É um município do Rio Grande do Norte, a comunidade de Encanto, fica entre Hererê, no Ceará, e a outra cidade lá do Rio Grande do Norte. É um querido telespectador que sempre acompanha aqui a nossa programação, está sempre ligado aqui conosco. Então, um abraço. Onde tem um sinal da Brisa Net no Rio Grande do Norte, tem a Sertão TV, né? Então, um abraço para Capital Natal, um abraço para Mossoró, terra maravilhosa, terra do sal, Mossoró. Um abraço para Pau dos Ferros, São Miguel, terra querida. Ô, cidade bonita, São Miguel, viu? Não, Pau dos Ferros é a cidade lá do Rio Grande do Norte. E um abraço também para Caicó, na região do Siridó. Terra maravilhosa, terra dos nossos parceiros da TV Curtição, lá na Caicó. E também lá em Mossoró, são os nossos parceiros da TV Cidade Oeste, lá no município de Mossoró, no Rio Grande do Norte. Então, um abraço a todos os meus amigos do querido Rio Grande do Norte. E hoje é o dia do brega, lá no Rio Grande. E vai haver um evento lá nesse dia 1º de junho, às 17 horas, no Complexo Cultural da Rampa. Vai acontecer esse evento importante que vai marcar essa data tão significativa. E vários artistas vão se apresentar para marcar o dia do brega lá no Rio Grande do Norte.